Boa noite a todos. É com muita alegria que nós vamos começar Diálogos da Romaria, um percurso formativo. Hoje, na segunda live, nós vamos falar um pouquinho sobre a amizade social. Meu nome é Fernanda Flaviana de Souza Martins, eu sou assistente social, sou professora do Departamento de Serviço Social e diretora da Providence. Atualmente eu cuido da Casa de Francisco, que é uma área verde em Belo Horizonte, linda, considerada um pequeno pulmão de Belo Horizonte, né? A área muito concentrada de verde, coisas lindas, natureza, mais de 290 nascentes. E nós vamos estar aqui para falar um pouquinho, né? Nessa segunda Romaria da Arquidiocese de Belo Horizonte, pela Ecologia Integral, da amizade social. Então, para essa live que vai ser muito especial, eu vou apresentar aqui rapidamente meus amigos que estão aqui hoje nessa noite especial, e em seguida nós vamos iniciar o diálogo. Apresento a vocês a Avelyn Buniacá Cambuiá. Ela é indígena da etnia Cambuiá, socióloga, professora, especialista em gestão de políticas públicas em gênero e raça, coordenadora do Comitê Mineiro de Apoio às Causas Indígenas, Conselheira Municipal de Promoção da Igualdade Racial de Belo Horizonte. Seja bem-vinda, viu, Ávila? Apresento a vocês também o professor Ebert Cirilo, assessor do Conselho Arquidiocesano de Leigos de Belo Horizonte. Boa noite, viu, professor? E o Elbert Kennedy, graduado em Ciências Sociais pela PUC Minas, assessor parlamentar da Câmara Municipal de Ribeirão das Neves, membro titular do Conselho Municipal da Juventude e militante nas causas populares. Bom, eu acho que é isso, né? Dar boa noite a vocês, que a gente possa fazer aqui um excelente diálogo. E é isso, passo a palavra já para Avelyn, que ela possa falar um pouco desse tema para nós. Com você a palavra. Boa noite, gente. Boa noite. E eu quero agradecer ao convite e achei curioso, porque essa definição, né, de amizade social eu nunca tinha ouvido falar. Mas eu fui ler um pouco, é justamente o que a gente faz, né, organicamente. Às vezes não, muitas vezes acontece isso. Eu pude, enquanto mulher indígena, acessar a universidade, isso é muito difícil, porque a gente tem aí mais de 40% da juventude indígena que não termina o ensino fundamental. Então, as pessoas estão aí no discurso da cota, mas a gente não está terminando nem o fundamental para poder chegar no médio, terminar, que na verdade não termina o ensino médio, os meninos ficam no primeiro, segundo, terceiro ano. E já, né, as pessoas querem desconstruir a cota, sendo que o povo indígena não chegou nem a terminar o segundo grau, né? E eu pude fazer uma faculdade e eu fiz ciências sociais. E dentro do nosso, do meu meio, e dando aula também como professora, eu percebi que faltava muito da gente construir alguma coisa que desse sentido, né? A prática mesmo. A gente fala muito em solidariedade, principalmente agora, né? Nesse período de pandemia. Solidariedade, um discurso anterior à solidariedade, né? De liberdade. A gente fala agora também de liberdade dos corpos. Mas a gente esvazia isso de prática, até porque ninguém sabe de fato o que que é. Por isso que eu estou falando, a gente fazia de uma forma orgânica sem saber. E na academia a gente acaba descobrindo conceitos, principalmente dentro da cultura indígena, eu percebo isso, descobrindo conceitos de práticas que já são tradicionais. Só que os povos indígenas também foram colonizados. Então, às vezes, as pessoas pensam que só por ser indígena vai ter uma organização social harmônica, vai ter um cuidado com a mãe terra orgânico. Era para ser assim a nossa forma de organização social, mas a colonização nos atingiu também enquanto organização social. Então, é necessário descolonizar também nós, povos indígenas. Nós passamos por um processo intenso de apropriação de uma existência que fere a nossa forma de fazer política, por exemplo. A nossa forma de fazer política é debater sobre projetos. O que que nós vamos construir? Aonde a gente vai fazer uma roça? O que que nós vamos fazer política? Fazer bons projetos coletivos. Fazer política no mundo não indígena é fazer para mim, é fazer para o meu próprio lucro, é para fazer para o meu próprio benefício dos meus. Então, há vários povos, há vários parentes indígenas que também foram colonizados e perderam essa forma orgânica de fazer política, que é essa forma de fazer política, que é debater projetos.
Hoje a gente percebe, né? Nós estamos aqui usando a internet, falando de coisas propositivas, de coisa de uma nova forma de organização, uma nova forma de política, uma nova forma de ver o mundo, de cosmovisões, né? Só que a gente tem muita... Ao passo que a gente está fazendo isso, a gente tem vários encontros políticos da forma da política institucional, que as pessoas não estão ali fazendo projetos. Elas estão fazendo marketing de si mesmas, elas estão ali acirrando disputas, elas estão construindo um mundo pior. E política é fazer projeto. A gente está aqui falando de quê? Tem gente que está aí no Meet, né, no Zoom, 2 horas fazendo o quê? Nada. Não está falando, não está fazendo projeto. Se você assistir uma TV Assembleia, uma TV Câmara, você fica assim, o que, que eles estão fazendo? Eles deveriam estar fazendo o quê ali? Política de verdade, né, dentro dessa ideia de amizade social, de política do amor, né, de construção, tinham que estar ali 2 horas no Meet fazendo, falando e decidindo, deliberando projetos e não fazendo o que a gente tem visto aí nessa desconstrução. E falando, né, em desconstrução e descolonização, a gente está, nesse momento, em uma retomada indígena lá na Mata do Japonês, antiga Mata do Japonês, que é uma aldeia agora, a aldeia Caturama, Pataxó Ranhan, de pessoas indígenas que viviam em contexto urbano aqui em Belo Horizonte, região metropolitana, que ganharam da Associação Mineira Nipo-Brasileira essa 36 hectares de terra que está tomada por poceiros. E aí eu aproveito desse espaço para falar que lá nós queremos reconstruir uma nova forma de ver o mundo, uma nova forma de organização, que não só eu vim de outros lugares, mas a maioria desses parentes vieram de outro lugar. E os Pataxó Ranhan vieram do sul da Bahia. Já haviam migrado, já estavam na cidade de Belo Horizonte, passando muita precariedade. Depois, a gente fez a construção da Ana Oxorã, que foi uma aldeia que foi destruída pelo crime da Vale, em Brumadinho. E essa população voltou para Belo Horizonte e aí ganharam essa bênção dessa associação nipo-brasileira. Em tempos de PL 490, que é uma PL que está lá em Brasília para acabar com demarcação de terra indígena, de repente o povo indígena aqui ganha, mas não pode tomar posse, porque os grileiros estão lá e os grileiros estão armados. Os grileiros estão fazendo reunião dentro do território. Eu vim de lá hoje. Vim para cá, inclusive, para a gente poder conversar. A gente ia fazer o teste da internet lá, mas eu sei que já ia ficar ruim. Falei, 6 horas eu estou em casa lá e volto. Porque para vir pedir ajuda, para daqui da cidade a gente fazer as campanhas. Ontem a gente teve um mutirão de construção para a construção da primeira cozinha coletiva. Então, quando a gente fala de uma amizade social, a gente está falando de uma prática. Nós somos povos distintos. O povo que está lá é Pataxó Ranhan, meu povo é Cambiuá. Eles são da Bahia, eu sou do Pernambuco. Mas a gente está no mesmo contexto de vulnerabilidade de genocídio dos povos indígenas, que não acabou. Não acabou desde 1500 para cá. Né? Quando Fernanda traz, que descobriu que a bisavó era indígena, essa é a história do Brasil. Né? O DNA, a mãe do Brasil é indígena. Verdade. Esse DNA materno, né? Esse DNA, esse cromossoma que vem da mulher, ele é indígena, de violências sistemáticas contra essa mulher indígena. E o brasileiro tem vergonha dessa herança. É de um extermínio de uma cultura. É o genocídio e o etnocídio. E o povo brasileiro tem vergonha dessa herança indígena e africana. Ele quer ser europeu. Ele quer valorizar o que vem de fora e patrocinar, porque quem fecha os olhos patrocina. E patrocinar o genocídio e o etnocídio dos povos indígenas e afro-brasileiros. E eu acredito que quando a gente fala de povos indígenas, eu falo porque a gente está numa urgência, né, uma emergência indígena, eu falo de uma construção que está acontecendo aqui em São Joaquim de Bicas, né, que é a aldeia Pataxó Ranhan, e eu falo de uma ameaça, eu falo de uma negação de direitos, como a gente foi, né, esses dias na Polícia Federal. Olha, a gente está sendo invadido, os grileiros não querem sair do território, já houve a posse para os povos indígenas, documento e tudo. Eles falam assim, infelizmente é Brasil. A história do Brasil é disputa de terra. Então, a gente vai normalizar isso? Não, a gente não vai normalizar. A gente vai construir uma nova existência que reconheça esses desafios, reconheça desafios que acontecem com essas diferenças culturais, as guerras raciais, o racismo, o machismo,
e toda sorte de ódios, a gente reconheça que eles existem, mas a gente se propõe a combatê-los. Essa é, para mim, um sentido da prática de amizade social. É quando a gente entende que o lugar da política é planejar, é uma reunião de planejamento de acordos para o bem viver. Para o Yanderecó, né, o povo guarani tem uma forma de falar. Eles falam da nossa forma de ser no mundo, é o nosso Yanderecó. Então, o Yanderecó indígena é aquele que não depreda, é aquele que não pensa uma política para o seu umbigo e para o seu próprio benefício, é aquele que vai estar numa reunião para fazer planos e projetos para o benefício do Yanderecó, que é a nossa forma de ser no mundo. Pai Katureté, muito obrigada pela oportunidade. Nossa, que forte, né? Você tinha ainda um tempinho, viu, Avelin? Mas eu queria comentar algumas coisas que você coloca, né? E aí meus colegas também, rapidinho, se a gente pudesse comentar, essa questão do diálogo perseverante, né? O tempo todo a gente tem que ir dialogando, essa amizade social, ela vem dizer de uma nova cultura, né? Que não é uma cultura só ali de um bate-papo, né? Mas sim de construir junto, que é o que esse povo, né, nesse momento precisa, que a Avelin traz para nós. Vocês gostariam de falar um pouco da fala dela, comentar? Fernando, boa noite, Avelin, o Ebert, quase meu xará, né, o Ebert? E todos aqueles que nos acompanham também. Eu só queria pontuar algumas coisas, uma coisa que a Evelyn trouxe, que eu acho que é muito forte e que é muito reflexo da nossa sociedade de hoje, né? Que é essa questão da globalização que nos torna vizinhos, né? Nós aqui reunidos numa plataforma, conversando, nos comunicando com outras pessoas que a gente nem consegue ver, né? Mas nós nos tornamos vizinhos. E pessoas em continentes diferentes, numa ponta do mundo e nós na outra ponta, nós nos tornamos vizinhos. Mas a globalização ela não nos torna irmãos, né? E aí essa globalização também, na medida que vai aplicando e propondo padrões normativos para a gente poder viver, ela vai dizendo que alguns povos também não podem viver, né? Algumas culturas não podem existir, né? Então, essa aniquilação que faz com o povo, essa aniquilação que faz com os modos de vida, de viver, né, é muito contrário a essa questão do bem comum. Né? E eu acho que é por isso que a gente tem que se atentar a isso e estar atento também a esses sinais, né, que existe padrões normativos que estão aí para poder aniquilar o povo. Né? Então, por isso que a gente dá as mãos aí e se junta para poder falar, ó, isso aí não tá muito legal, não. A gente não precisa ser vizinhos, a gente precisa ser irmãos, né? E cada um com as suas particularidades, vivendo essa diversidade. Essa globalização, ela divide, né? Então, se o interesse dela é dividir mesmo, que a gente não esteja juntos. E acho que essa amizade social vem dizer o contrário, né? Da encíclica do Papa Francisco, que esse momento pede tanto essa união, né? Que a gente possa realmente fazer esse exercício para um mundo melhor, né? De estarmos, de fato, juntos. Né? Bom, né, eu vou aproveitar que eu estou com a fala e vou já passar para o professor Herbert Cirilo, espero que eu tenha pronunciado corretamente seu nome, assessor do Conselho Arquidiocesano de Leigos de Belo Horizonte. Né, agradecer a Avelin e passar para você, para que a gente continue essa discussão sobre amizade social. Isso. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite para estar aqui neste momento tão importante sobre esta romaria, mas também com os nossos amigos aqui, os nossos irmãos, a partir dessa fala tão provocadora da Avelin, né? E, então, eu represento o Conselho Nacional do Laicato e Brasileiro, o CNLB, e aqui estou representando o Conselho Arquidiocesano de Leigos, né? Eu queria dedicar essa minha fala, ela vai ter um aspecto também bem teológico, mas eu queria trazer a figura de Dom Vicente. Eu acho que alguém que sofreu agora algumas críticas falsas, eu acho que é importante a gente demarcar este lugar das pessoas que lutam em prol dos direitos humanos, então eu gostaria
de dedicar ao Dom Vicente e a todos aqueles que lutam em defesa dos direitos humanos. Falo isso porque a gente chega nesse momento, até a encíclica Fratelli Tutti fala um pouco sobre isso, né? Nós chegamos num momento que a gente vê com certo assombro, talvez uma das primeiras gerações constituídas de direito, e que por causa de ideologias falsas acaba por renunciar esses direitos, acaba criticando esses direitos e todos aqueles órgãos e todas aquelas pessoas que lutam em prol da defesa dos excluídos. Então a gente vê isso como que um assombro. Na última live eu percebi que o pessoal terminou falando sobre subir a serra, descer a serra da piedade e os caminhos. Eu gosto muito desse símbolo de descer e subir. O símbolo do caminho é muito importante no cristianismo. Quando eu subo a serra, chego lá em cima e eu entendo ali como um símbolo teológico muito importante. Dali a gente vê a criação, a gente olha para o céu, a gente olha para a natureza, a gente olha ali e imagina quantas vidas estão ali. De certa forma, a gente recorda com a encíclica Laudato Si, que nós falamos na última live, desse símbolo da criação. Deus nos deu uma missão de cuidar. O homem entendeu como dominar esta terra, mas a gente precisa aprender, como diz o Papa, a cuidar dessa terra, a cuidar uns dos outros, né? Nós somos todos irmãos. Deus não criou um grupo, criou todos. E nós somos todos irmãos. Isso é importante a gente compreender. E quando a gente olha de cima da serra, e ela tem muito a ver, esse símbolo, com as encíclicas que o Papa escreveu. A primeira, Lumen Fidei, que fala da fé. Então, esse lugar da fé, que ali é essa representação da serra, da piedade. Mas da Laudato Si, que é da ecologia, uma ecologia que não olha só para a natureza, tão belíssima ali, como diz o Dom Valmor, a arquitetura divina. Mas a gente olha também para as vidas que tem ali. As vidas animais, as vidas da natureza, das plantas, mas olhamos também para a vida, quanta cultura, quando a gente olha dali. A gente vê cidades, a gente vê povos, né? A gente vê grupos. Dali eu olho para a minha cidade, Raposos, olho para Nova Lima, para Sabará, para Santa Luzia, Belo Horizonte, Caeté, e a gente vai começando a pensar quanta cultura, quanta beleza existe em cada um desses lugares. E aí tem uma coisa interessante, que nesse lugar de cima, que é importante da fé, ele só é constituído quando a gente olha para baixo. E a gente não pode ficar em cima. O erro nosso, muitas vezes, daqueles cristãos, é achar que nós temos que ficar numa fé individualista. Então, eu faço uma experiência e fico ali em cima. É preciso a gente descer, sabe? É preciso a gente descer. Quando a gente desce, ali está o sentido verdadeiro do nosso cristianismo. Porque ser cristão em cima, no lugar da fé, onde todo mundo é igual ali, onde a gente convive da mesma forma, é muito fácil. Quando a gente desce, a gente descobre que o mundo é plural, que o mundo é diverso, que nós somos diferentes, que não é tão bonito assim como a serra nos mostra. Há caminhos, há dificuldades, há pessoas vivendo na rua, há mineração que destrói a serra. Há tantos, a mineração mesmo, como a Avelin falou, se a gente pensar um pouco mais, nós vamos ver que nós somos destruídos pela mineração há muito tempo. Da serra a gente olha as cidades como Sabará, Caeté, Nova Lima, Raposos, tomadas pela mineração. Os povos negros morreram dentro das minerações. As viúvas do ouro em Nova Lima, Sabará, Raposos, Rio Acima. Hoje ainda nós temos pessoas morrendo por causa da mineração. Nós não somos contra, mas a gente precisa de uma ação mais humanizada. Uma mineração e tantas outras formas de ação mais humanizadas que se preocupem, sobretudo, com o meio ambiente. Então, essa Lumen Fidei, essa fé, essa ecologia da Laudato Si, chegamos na Fratelli Tutti. Todos somos irmãos. E aí a gente tem que pensar qual o nosso papel, qual é a nossa missão nesse mundo plural, nesse mundo que não é tão bonito. E aí a gente olha assim,
que o Papa fala uma coisa interessante, que nós não somos sócios. Nós não temos que pensar que nós somos sócios. Nós temos que fazer parcerias porque nós temos que fazer alguns tipos de trabalhos. Nós temos que entender que nós somos irmãos. Isso é muito mais profundo. Isso é muito mais profundo do que sempre ser sócio, que ser parceiro. É fundamental que a gente seja parceiro. Quando a gente fala da ecologia, quando a gente fala de tanta situação de vulnerabilidades sociais, né? A gente está aí a situação do povo da rua, os moradores de rua, que eu trabalhei durante 9 anos, né? No serviço especializado em abordagem social. Quando a gente se encontra com esses mundos, né? Como que é isso é provocador, esse outro é provocador que a gente é? Né? Nós não podemos ser simplesmente sócios, nós temos que identificar que nós todos somos irmãos. E o Papa fala uma coisa muito interessante ele, na sua teologia, que é de uma igreja em saída, uma igreja que não fique só dentro do templo, mas a verdadeira igreja é aquela também que se encontra, que ela vai ao encontro. E ela vai ao encontro do outro, que é nosso irmão, que é diferente, que está em outra religião, que está em outra situação de vida. Mas é também uma igreja de encontro, porque nós precisamos de um enfrentamento. Nós precisamos enfrentar, nós precisamos gritar por políticas. Isso é fundamental. Não adianta a gente fazer só caridade, assistencialismo. Isso é importante, mas a gente precisa transformar as estruturas. Não adianta só a gente pensar em economizar, reduzir o gasto com água, com luz, mas a gente precisa mudar, transformar o jeito de consumo. Por isso que o Papa tem proposto também uma nova economia. A gente precisa mudar isso de maneira fundamental. E uma outra coisa, ver que o outro não é o nosso inimigo. A gente tem mania de ver o outro como nosso inimigo. A gente precisa ver o outro como irmão, isso é fundamental. O outro de outra religião, nós precisamos estabelecer caminhos. E aí eu gostaria de terminar, não sei se meu tempo já está esgotando, imagino que sim. Ainda tem um tempinho, bom, viu? Você gastou só um pouquinho, pode falar um pouco mais, fica à vontade. Então, a encíclica traz uma imagem que eu gosto muito da Bíblia, uma passagem, que é do Bom Samaritano. E toda vez que eu leio essa passagem, eu, na época que eu fiz teologia, eu ficava provocado com isso, assim, eu me sentia assim, como que aquilo não provocava as pessoas quando liam a passagem do Bom Samaritano e o Papa traz essa passagem nessa encíclica. Quando a gente lê o Evangelho de João e a gente lembra do Samaritano, diz que os samaritanos e os judeus não se davam. Eles eram inimigos. Rezavam diferente, era uma religião diferente, grupo diferente. Na verdade, eles se odiavam. E olha que interessante quando a gente volta no texto do Bom Samaritano, que também está na encíclica. Diz-se assim que alguém perguntou, como que faz para entrar no reino dos céus? Então Jesus fala, amar o próximo. E aí eles dizem, né, os judeus, mas amar o próximo, quem é o próximo? Então Jesus diz, vou contar uma parábola. Eu acho isso interessante, né? A oralidade. Vou contar uma parábola. Havia um homem caído pelo caminho. Veio um levita, que é um judeu, que é irmão, que é do mesmo grupo. Passou direto, ficou com medo, porque este homem tinha sido espancado por bandidos, por ladrões. Veio um outro, um sacerdote, também judeu, e passou direto. De repente, veio um samaritano. E esse samaritano pegou este homem caído no chão, um judeu, cuidou desse judeu, levou para uma estrebaria, pagou os seus gastos, disse para o dono da estrebaria, quando eu voltar da minha viagem, pagarei o resto. Isso é tão provocador. Olha quando a gente pensa isso. Jesus conta para os judeus que para entrar no reino dos céus, a gente precisa ser como o samaritano. O samaritano é de outro grupo religioso. Um outro grupo odiado. Por que que Jesus conta uma parábola para judeus, para ensinar judeus sobre o amor e fala de um samaritano que é um outro grupo tão odiado? Nós precisamos ser como ele. É um absurdo, é uma provocação, é uma mudança de significado. E aí a gente começa a entender que ser próximo é se aproximar, como dizia Kierkegaard. A gente precisa se aproximar. A gente só consegue se aproximar quando a gente compreende que o outro é o nosso irmão. Então, quando o samaritano aproxima do judeu, com um mundo diferente, cultura diferente, com tudo aquilo que ele representa, até mesmo como inimigo, e é por isso que ele fala de uma forma tão provocadora também, amai os vossos inimigos, porque se você faz o bem só quem te faz, não faz nada de extraordinário.
Então, eu gostaria de terminar dizendo assim para todos que nos ouvem nesta televisão católica. É importante que a gente seja uma igreja em saída, que a gente vá ao encontro, que a gente também vá de encontro contra tanta situação de miséria, tanta situação política adversa e de cultura de morte. É preciso a gente sair desse lugar e ser como o samaritano, aproximar de mundos, de culturas, como vendo o outro como irmão, não como inimigo, como, não simplesmente como parceiro, mas como aquele que é igual a nós, e também ao mesmo tempo que é igual a nós, ele é diferente. E respeitar isso, isso é importante. Está desligado o microfone. É, que profundidade, professor. Né, fez assim, eu pensei muitas coisas, que refleti muito, acredito que todos, né, que estão aqui e que estão acompanhando, e muito profundo a gente pensar, né, que todos somos irmãos. E quando a gente fala da ecologia integral, nós temos que falar da casa comum. Né? E a casa comum nada mais é de estarmos juntos, né, dialogando nessa amizade social. Né? Não podemos estar em luta, né? Nós temos vivido um tempo muito difícil. Você bem lembrou aí, Dom Vicente, né, todas as retaliações, momentos difíceis, né, nós deixamos aqui a nossa solidariedade a ele também, mas temos que estar juntos, ser firmes no propósito, né, e dialogar essa amizade social, ela tem um objetivo, né, que é ajudar o mundo a viver melhor. Né? Então a gente tem que começar esse exercício é agora. Né? Quanto a Avelyn está pedindo socorro, apoio, é ouvir isso. Né, é escutá-la e irmos juntos, caminhar juntos, né, e é que ela possa dizer como que a gente pode, né, quem está escutando também, né, promover esse diálogo em apoio, em solidariedade aos povos indígenas, a todas as pessoas que precisam, né, que estão sofrendo também nesse momento. E aí é isso. Muito obrigada, né, pela profundidade de suas palavras. Então, assim, para dar continuidade aqui, eu queria convidar o Elbert, os nomes aí quase parecidos, né? Kennedy, ele é graduando em Ciências Sociais pela PUC Minas, assessor parlamentar na Câmara Municipal de Ribeirão das Neves, membro titular do Conselho Municipal da Juventude, RN, e militante nas causas populares. Então, eu passo a palavra para você, para que você possa falar desse tema tão importante. Obrigado, Fernanda. Obrigado, pessoal. Obrigado, Avelyn e Ebert, por já ter trazido essa discussão, né, do diálogo, essa questão da fraternidade de forma tão peculiar, né, tão importante. E aí, Ebert, eu também endosso esse coro aí. E hoje de manhã mesmo, pensando nesse momento e tal, e vinha muito forte também a figura de Dom Vicente. Aí eu falei assim, também não posso deixar de falar de Dom Vicente, porque é ele, né, que bem tem nos representado, né, os cristãos, sobretudo da Igreja de Belo Horizonte, há tempos, desde o crime, né, de Brumadinho, de Mariana também, né, desde o crime de Brumadinho, tem sido essa profecia aí em nosso meio. Né? E é o que tem se colocado à disposição e à frente para poder dialogar com todos, né? E aí a gente sabe que quando a ignorância se confronta com o diálogo, surge todas essas crueldades que a gente tem visto, né, falar. Né? E aí a gente se solidariza e reza a Deus para que eles continuem sendo, né, presença viva de esperança, força que vem de Deus para a gente poder continuar nessa caminhada aí em defesa da vida e contra todos os sinais de morte. Né? Então, a Fernanda já me apresentou, sou daqui de Ribeirão das Neves, né? Minha vida foi construída na pastoral da juventude, né? Então devo muito às comunidades eclesiais de base por ter me formado, né, uma pessoa que pelo menos tem um pouquinho de consciência coletiva e por isso que se coloca no meio de irmãos. Né? E aí a gente... Falando da fraternidade, a gente não pode pensar em ir por outro lado a não ser
aceitando aquele convite que o próprio Papa Francisco faz para a gente, né? Que é vivenciar um amor incondicional, né? Além de qualquer barreira, né, geográfica, de espaço, né? Então ele mais uma vez nos convida a vivenciar esse amor. E aí Papa Francisco parece às vezes um médico, né, que tem vários remedinhos assim. E aí a cada momento do diagnóstico ele apresenta para a gente alguns remédios. E aí ele não só apresenta, mas como vai acompanhando, né? A Fratelli Tutti é quase que isso, né? Quase que um remedinho ali, para poder ir acompanhando, por exemplo, a Laudato Si, né? E tantas outras encíclicas aí tão fundamentais que ele trouxe para poder sistematizar toda essa sociedade que a gente vive. E aí a Fratelli Tutti é mais uma encíclica social, que ele mesmo fala, né? Que vai nos fazer entender um pouco mais sobre essa sociedade doente que a gente vive. Doente porque está cheia de males, né? Cheia de doenças que atacam o seio do homem, o seio da mulher, né? Então, doenças que são reflexos da globalização, né? Que, como eu disse, né, para a Aveline mais cedo, que ataca essas questões particulares do indivíduo, que são tão importantes para a diversidade, né? Então, que nos faz idênticos dentro do padrão normativo, né? Mas quando as nossas diferenças, as nossas diversidades contraria o poder daqueles, né? Contraria as intenções, né? Daqueles que possuem o poder econômico, aí já querem aniquilar aqueles que são diferentes, né? Então, o Papa Francisco, mais uma vez inspirado por Francisco, o santo, né? E que vai apontar caminhos para a gente poder superar todos esses males, né? Só que de um lado, quando a Laudato se falava que o homem tem que, né, que se envolver em si mesmar e com toda, né, o ser vivo, né? Laudato si era toda a interação do homem com o ser vivo. Na Fratelli Tutti, ele vai falar que, além disso, é importante que os homens se reconheçam enquanto seres sociais, né? E isso, na sociologia, a gente também lembra muito de Marx, que fala que o homem é um ser social, não nasceu para ficar sozinho. Se está sozinho, tem algum problema ali. A não ser se for no fim do dia, que ele vai descansar ali por uma horinha, mas logo depois ele vai se interagir de alguma forma. A gente do serviço social gosta muito de Marx, viu? É, acho que todo mundo gosta, um pouquinho, né? Então, vai falar que o homem não nasceu para ficar sozinho, o homem nasceu para poder viver em comunidade, viver em harmonia, né? Eu acho que é um grande desafio para a gente poder entender isso nessa sociedade tão fragilizada que a gente vive. Como que a gente vive em harmonia uns com os outros? Aí, acho que o Papa Francisco vem trazer um remedinho para a gente e vai falar que é o diálogo. É o diálogo que vai fazer com que a gente seja capaz de viver em harmonia aí, né? E fazer com que a gente... Ele traz também a cultura do encontro, né? Então, que a gente vivencia essa experiência da cultura do encontro a partir dessa vivência de quebrar essas fronteiras. Então, a partir do momento que a gente se encontra, que as diferenças se encontram, não é porque existiu uma fronteira ali, mas é porque houve o contato. E é este contato que tem que ser valorizado. Não são as barreiras que limitam a gente, mas é quando a gente se encontra com o outro, se encontra com uma opinião alheia, quer dizer ali que a gente viveu uma cultura do encontro, né? Então, a gente precisa largar um pouco essas rédeas do isolamento, dessa questão fronteiriça, né? Que existe diferenças porque existe fronteiras. Não, existe diferenças porque cada um traz consigo suas particularidades. Quando a gente se confronta, junta aquele balaio, né, que tem cada um, né? E estudando um pouco a encíclica também, às vezes parece que Papa Francisco falava para a gente, para nós brasileiros. Inclusive, ele até traz, né, Vinícius de Moraes, para poder falar que... Ele já até pegar um ponto que ele traz, que ele fala que... Ele cita o próprio Vinícius, né, e fala que a vida é a arte do encontro, embora haja tantos desencontros nessa vida, né?
para poder pontuar isso, né, que a vida nossa, ela é pautada na questão do encontro. Desde quando a gente nasce, a gente vivencia o contato com o outro, né? A gente, na escola, na igreja, a gente aprende com quem está dentro de casa, a gente aprende com quem está fora, né? Então a gente vive essa arte do encontro, por mais que tenha muitos desencontros na vida. E aí, quando ele falava isso, eu pensava muito dessa realidade que a gente vive hoje. Quando a Evelyn, por exemplo, falava da política, que a política ela tem que produzir o bem, eu acho que é isso. Acho que a gente entender que nós, como seres políticos, a gente tem que entender este espaço como um espaço de produzir o bem, de produzir a coisa boa. Em guerra, e aí acho que a gente pode usar esse termo nesse caso, em guerra a todas as causas de morte, né? Porque nós somos convidados a vivenciar uma luta diária aí, defendendo a vida contra todos os sinais de mortes, né? E aí ele falava muito sobre essa dimensão do diálogo, como que a gente vivencia o diálogo na prática, né? Já que está propondo formas de vencer e superar todo o mal para a gente poder viver uma harmonia, como que a gente vivencia a questão, né, dos diálogos ali no cotidiano. E aí ele falava muito dessas opiniões raivosas e do diálogo. E falando muito dessa rotina que a gente tem de redes sociais, né? Que nem rede social é o lugar que cada um tem suas opiniões, né? Cada um se torna cientista político, cada um se torna médico infectologista. Então a gente tem mais tem, cada um com as suas formações acadêmicas virtuais, né? E aí a gente se depara, às vezes até a gente mesmo, com opiniões raivosas, onde que a gente expõe a nossa opinião, discute, um briga com o outro, um xinga o outro, né? E ali nenhum sai com nenhuma construção ali, cada um sai com a sua opinião. Lembrava também Dom Helder Câmara, que falava que quando eu ofereço um pão para o outro e recebo um pão, cada um ali sai com um pão, um pedaço de pão. Agora, quando eu ofereço a minha opinião para o outro e ele me oferece a opinião, cada um vai sair com duas opiniões, né? Então, essa questão de dar opinião tem que ser pautada nessa questão do respeito e dessa linha do diálogo, né? Que não adianta a gente estabelecer meios para poder denegrir o outro, utilizar palavras grosseiras, que parecem ser palavras benditas, né? Mas, na verdade, estão sendo palavras malditas, né? Porque quando a gente inibe a ação do outro, porque nós utilizamos nosso poder de fala, a gente não construiu nada. E o outro vai sair com raiva, vai sair prejudicado, e aquilo que a gente traz em nossos corações não foi dito para ninguém. Pode receber mil e uma curtidas, mas se não produziu, transformou o coração do outro lá ou fez ele pensar a vida de outra forma, não adiantou de nada. A gente gastou internet e tempo à toa, né? Então, Francisco, no Fratelli Tutti, e eu acho que todo mundo tinha que ler mesmo, porque ele traz, né, meios para que a gente possa transformar a nossa vida social, né? Em todas as dimensões da nossa vida, né? Tanto na nossa relação com a natureza, tanto na relação social, trabalhista, né? Ele traz muito bem essa relação capitalista que permeia a nossa sociedade, né? E essa sociedade de consumo é uma preocupação muito grande, né, de Francisco, e as contribuições dele são muito importantes para a gente poder pautar a nossa vida, né? E parabenizar também a iniciativa da Pastoral Universitária, da PUC Minas, né, a ADERE também, todos aqueles que estão envolvidos nestes caminhos, por trazer essa dinâmica mesmo do diálogo, né, porque a gente pensa assim, como que a gente vai dialogar com gente que só produz coisa ruim? Como que a gente dialoga com essa gente? Como que a gente dialoga com fascista? Como que a gente dialoga com racista?
Como que a gente dialoga com aquelas pessoas que só produzem mal? É difícil. Mas se a gente pensar nessa questão que Francisco tanto traz, dessa questão do amor além fronteiras, a gente consegue não esquecendo as crueldades da história, né? Não esquecendo o sangue e o mal que vários episódios da história já trouxe para a gente. Mas a gente precisa reconhecer toda essa complexidade que está na opinião do outro para a gente poder estabelecer diálogo que promova a vida. Porque diálogo que nem é diálogo, né? Troca de opiniões, a gente já tem aí, a gente já vê, e que produz muita morte. Então a gente tem que aprender, né, em toda essa caminhada nossa aí, a pensar e vivenciar diálogos que promovem aí a vida. Eu acho que é mais ou menos isso e tal. E aí, assim, mais só a pessoa, né, meditando mesmo tudo aquilo que Francisco tem para nos dizer, e tantos outros também, né? E eu acho que essa é uma das encíclicas mais ecumênicas que a gente já vivenciou, né? Francisco, por exemplo, trouxe Vinícius de Moraes, né? Para sistematizar um pouco da coisa, né? Mas é muito rico esse diálogo interreligioso, né, que Papa Francisco traz, e não só interreligioso, né, em todas as esferas da vida mesmo. Eu acho que é isso, agradecer já a oportunidade e vão caminhando, dialogando sempre. Que ótimo, hein? Olha, gostei ali, ó. Que coisa maravilhosa, que palavras, né? Eu acho que o diálogo, o Elbert, ele se constrói no dia a dia, né? E é perseverar no diálogo verdadeiro, real. E aí eu tô aqui com ela, né? Com a Fratelli Tutti, que você citou, né? Não sei se dá para ver direitinho aí, né? Do Papa, e realmente, assim, traz uma reflexão profunda, né? E eu até anotei aqui, eu queria falar para vocês, né? Que acho que muitos já conhecem, mas ele coloca lá o que é dialogar, né? Aproximar-se, expressar-se, ouvir-se, olhar-se, conhecer-se, esforçar-se por entender, entender-se, procurar pontos de contato, construir juntos um diálogo social autêntico, que inclui a capacidade de respeitar o outro. Então, o diálogo, ele é profundo, ele tem que ser profundo, né? É uma nova cultura, como você bem disse, a cultura do encontro, né? E que é muito de uma profundidade muito grande, muito lindo esse documento, né? De ouro, né? Um tesouro que o Papa Francisco entregou para nós, e eu estou usando, né, agora, assim, diariamente, nas minhas aulas. A gente fala tanto de comunicação, né? E será que a gente está se comunicando numa sociedade tão individualista, tão capitalista, que só olha para a gente, né, e que se esquece que somos um coletivo, e que para sobreviver e viver bem, temos que estar de mãos dadas e juntos, né? Então, assim, passou tão rápido o nosso tempo, nós temos poucos minutos, e eu queria, assim, né, primeiro, não poderia aqui deixar de agradecer, né, a todos que contribuíram para esse diálogo tão, assim, reflexivo, embora breve, né, a gente poderia ficar aqui discutindo a Fratelli Tutti, né, essa questão da amizade social que é tão profunda, a noite toda, né, por dias. Então, agradecer ao Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade, a Pastoral Universitária da PUC Minas, a ADERE, né, o Vicariato Episcopal para Ação Social, Política e Ambiental, né, e todos que contribuíram, né, na construção desses diálogos, né, tão importantes da Romaria, esse percurso formativo, que são, na verdade, provocativos, né, porque a gente sai daqui com vontade demais, né, a busca constante desse diálogo permanente, né, que a gente possa contribuir e estar juntos. Então, assim, nós temos alguns minutinhos ainda, né, desse diálogo, desse encontro, e eu queria ouvir um pouco mais, assim, cada um de vocês, o que fica, algo que queiram dizer, né, a contribuição que vocês poderiam deixar aí, uma provocação nesses minutinhos que nós temos ainda. Então, quem gostaria? Eu gostaria. Gostaria de aproveitar os minutos para
convidar, né? Ouvi falar muito do Dom Vicente, dessa luta também contra a mineração. Então, os povos indígenas ali estão vítimas de algo e resultado dessa mineração. Não sei se posso concordar se existe uma mineração não predatória. Eu acho que é contraditório. Mas eu quero convidar o Vicente, todo o pessoal que está assistindo a TV Horizonte, a guerreira que está fazendo, descobrindo essa retomada aí da sua ancestralidade, o Everett, esse enfrentamento da mineração, a estarem na Mata do Japonês. A gente está tendo aquele território invadido, grilado. A gente sabe que hoje a política ela é frágil diante do poder econômico. Então, a gente entende que há poderes políticos que estão de olho naquele loteamento, do que é uma floresta, eles querem fazer loteamento. Então, já existe esse trabalho de proteção da Mãe Terra, que eu percebi que há esse engajamento, inclusive dentro desse contexto, né, de que não há mais setores individualizados para a gente cuidar. Não vou cuidar da questão ambiental, vou cuidar da questão psicológica. Não, é tudo um todo. A gente precisa cuidar e pensar num tanto na Mãe Terra enquanto um sujeito de direito, um ser integral, quanto o ser humano, enquanto interligado à Mãe Natureza. E é assim que é uma das coisas que mais faz com que o povo indígena queira território. Às vezes as pessoas falam, o povo quer terra, o índio quer terra. Não, a gente não quer terra, a gente quer território. Terra quem quer é fazendeiro, terra quem quer é grileiro. É esses que loteiam e cercam a Mãe Terra. Esses que vendem, fazem dela uma propriedade. A gente quer território, que é quando a gente faz parte dela, onde a gente tem afetividade, onde a gente tem uma ligação estreita com a manutenção e a preservação dela. Então, quero convidá-los a todos a irem à Mata do Japonês. Posso mandar a localização. Existe a campanha também de mobilização, campanha, inclusive, a gente se organiza para caronas coletivas, saindo de Birité, Betim, região metropolitana, e é o @comitemineiro. No @comitemineiro, acha todas as informações e entre em contato também, manda no WhatsApp, porque é urgente. Os grileiros marcaram uma reunião dentro da floresta amanhã, então os parentes estão aterrorizados, estão preocupados, porque como eles têm ameaçado já as vidas indígenas ali, eu quero convidar todos a somarem força para que a gente colocar esse Fratério Tuti na prática ali junto com os povos indígenas. Pacatureté, muito obrigada. Gente, é isso aí, vamos somar, né, com a Avelyn, quem está escutando aí, está ouvindo, assistindo ao vivo, né, puder entrar lá, né, chama @comitemineiro, é isso, Avelyn, correto? No Instagram é @comitemineiro, no Facebook é Comitê Mineiro de Apoio às Causas Indígenas. Isso, né, vamos somar, né, e aí fica o convite para todos nós, vou levar para o Vicariato Episcopal para Ação Social, né, nosso querido Padre Júlio, para que a gente possa também contribuir, refletir, somar com a luta de vocês, conte conosco, viu? Vamos lá, gente, vocês gostariam de uma palavra final, quem gostaria? Sim, eu gostaria também, além de agradecer, né? Eu acho que terminar falando da importância do diálogo é fundamental. Às vezes a gente sempre se questiona assim, né? O diálogo, ele é falar e ouvir. Muitas vezes a gente se questiona também, falar, dialogar com quem não quer diálogo não é possível, ou é possível. Mas a gente não pode deixar de falar isso e nem de ouvir, né? Até o fato de se fechar já diz muita coisa de uma situação e a gente precisa ler isso, fazer essa análise. Eu terminaria citando, plagiando um pouco Hans King, que é um filósofo, um teólogo que morreu há pouco tempo, eu sou da área das ciências da religião. E ele dizia assim, né, que ao ver que o mundo, nós temos mais de 80% das pessoas que dizem ter religião, de acreditar em Deus ou nos deuses, e que procuram fazer o bem, procuram fazer o amor. Então ele diz assim, a paz no mundo depende das religiões. Ou seja, se a maioria das pessoas dizem ter fé e acreditar nesse Deus que é amor, esse mistério que é amor, a paz depende das religiões. Então, eu acho que nós, cristãos e outras religiões, essa que é a proposta do Papa, a gente precisa assumir esse papel também, de fazer o bem, de promover o bem.
entender que a gente é irmão, que nós estamos juntos. Nós não podemos estar sozinhos. Nós não podemos deixar alguém para trás. Havia uma prática no início da igreja chamada coinonia, comunhão. Não podia haver necessitados entre eles. Então a gente tem que retomar essa ideia. Não pode haver alguém necessitado. Precisamos dar as mãos. Sobretudo a proposta que a Avelin fez, mas há tantos excluídos que estão aí diante de nós. Não podemos deixá-los para trás. Deixo aí meu abraço para todos, aos amigos também que acompanharam e aos leigos e leigas da Arquidiocese. Vamos dar as mãos, gente. Vamos dar as mãos. Não é isso? Wilbert? Então, agradecer mais uma vez a oportunidade, Fernanda, e toda a equipe também, a pastoral, o Adere, né? E mais uma vez retomar aquilo que a encíclica tanto fala, né? E que é uma urgência nossa, que nós possamos buscar essa libertação da crueldade de não pensar nos outros. Quando a gente não pensa no outro, na necessidade do outro, nós nos tornamos seres cruéis, e muito cruéis, né? E a crueldade de pensar que o outro não tem valor. Todo mundo tem valor. Até aquilo que a gente julga ser o afastado do nosso ciclo. Mas todos têm valor, independente das suas posições, das suas inquietudes que estão ali dentro, mas todos têm valor. E ninguém pode ser desconsiderado neste sentido, né? Então, que nós possamos, nessa caminhada, vivenciar essa libertação da crueldade de não pensar nos outros. Um abraço a todos que nos acompanham, e a gente se encontra aí nessa romaria. Bom, né, muito obrigada também, Wilbert, né, por tudo, pelas suas palavras. Queria agradecer a todos vocês, né, por essa noite tão especial, essa live sobre amizade social. Agradecer a todos que assistiram, né, e estamos aí para continuar os diálogos, me coloco disponível, né, que a gente possa ter outros encontros, que a gente possa estar juntos. Foi uma alegria muito grande, e é isso, né, um grande abraço, com muito afeto para todos vocês, e que venham mais lives, temos mais duas aí na próxima semana, né, que vão dar continuidade aos diálogos da Romaria, um percurso formativo sobre uma nova economia e sobre uma educação para o cuidado. Então, é isso. Muito obrigada pela noite produtiva. Boa noite a todos que estão assistindo e até o próximo encontro. Um grande abraço, gente.